Olá, eu sou Ana Mello e esse é o Minuto Futura. Os indicados ao Oscar 2018 foram divulgados recentemente. A 90ª edição da cerimônia gera expectativa de mais manifestações feministas depois de um ano marcado pelas denúncias de assédio em Hollywood e de falas muito engajadas no Globo de Ouro. No dia 4 de março, os olhos devem se voltar para Greta Gerwig, que concorre ao Oscar de Melhor Direção pelo filme Lady Bird. Ela é apenas a quinta mulher a disputar o prêmio. A única a levar para casa a famosa estatueta foi Catherine Bigelow, por Guerra ao Terror, em 2010. Aqui no Brasil, o domínio masculino na direção também acontece. Em 2016, só 19% das produções nacionais foram dirigidas por mulheres, todas brancas. Os dados são da Agência Nacional do Cinema, a ANCINE, que ainda não divulgou os números de 2017. Para saber mais sobre representatividade feminina no cinema, acesse futura.org.br. Até a próxima!